sua amiga? Não. Ela é minha irmã. Tá comigo nas horas que eu mais preciso. Me apoia, me dá força. Minha louca. Minha débil mental. Levo reclamação. Ela me apoia, me dá conselhos. Está comigo até quando eu não preciso. Segura a vela. É uma pessoa mais que legal, mais que especial pra mim. Ela é amiga, ela é irmã, ela é companheira. Ela é meu tudo. Tudo que eu pudesse eu fazia por ela. Se ela precisasse do meu sangue, eu tenho certeza que seria compatível. Ela é a pessoa mais especial que eu conheço nesse mundo. Ela é você. Minha amiga, minha irmã.